Eu crio a vida que eu quero com os meus pensamentos. Eu sou motivado, por isso a minha vida está cada vez melhor. Eu sou Deus em criação. Eu crio a minha vida com os meus pensamentos. Eu sou bem-sucedido, porque eu nunca deixo nada para depois. A minha mente é programada para ser criativa, por isso eu tenho tantas ideias de sucesso assim. Eu sou uma pessoa de sucesso. As outras pessoas estão sempre me elogiando. Eu sempre tenho inspiração para fazer tudo o que eu me proponho a fazer. Eu consigo tudo o que eu quero na vida. É tão bom ser habilidoso assim e fazer bem qualquer coisa. Eu sou determinado, por isso eu sempre conquisto os meus objetivos. Eu sou reconhecido pela minha criatividade e pelo meu sucesso. As pessoas estão sempre me elogiando. Eu adoro trabalhar para alcançar as minhas metas. Eu tenho uma mente próspera que sempre encontra a resposta para tudo. Eu sou criativo e estou sempre tendo novas ideias de sucesso. A minha mente é a mente de uma pessoa bem-sucedida, porque eu sempre resolvo tudo facilmente. Eu sou realizado porque tenho tudo o que eu poderia querer na vida. Nada me para. Tudo que aparece no meu caminho só serve para me deixar mais sábio e mais forte. Eu sou grato pela vida que eu tenho. Eu sinto gratidão várias vezes ao dia. Quando eu me proponho a fazer alguma coisa, nada fica no meu caminho. Por isso eu sou tão bem-sucedido assim. Eu não deixo nada para depois, porque eu sei os benefícios que eu vou colher agindo agora. Eu tenho uma mente programada para o sucesso. Tudo que eu faço bem feito. A minha mente encontra a resposta para todos os problemas que surgem no meu caminho. Eu sou bem-sucedido assim, porque eu sou criativo. Eu faço qualquer coisa muito bem.
Eu só tenho ideias de sucesso. Eu sou muito grato por ser essa pessoa de sucesso. Os desafios que aparecem me fazem mais forte e mais preparado. Eu vejo oportunidades em todos os lugares, por isso eu sou bem-sucedido. Eu tenho a mente de uma pessoa de sucesso, porque é isso que eu sou. Eu acredito no meu potencial para fazer qualquer coisa que eu quiser. Eu sou grato por poder criar a minha vida com os meus pensamentos. Eu sou criativo, porque eu sempre resolvo qualquer coisa muito facilmente. Obrigada, Deus, por eu ser essa pessoa tão criativa e que sempre encontra soluções para tudo na vida. Eu tenho tudo o que eu preciso para alcançar os meus objetivos. Eu sou produtivo, porque eu foco em uma coisa de cada vez. Eu sou criativo e motivado, por isso eu estou sempre criando novas fontes de renda. Eu sou o criador do meu destino. Eu sou muito grato porque hoje há várias maneiras de enriquecer facilmente. Eu sou tão criativo que os meus projetos são sempre muito bem-sucedidos. Todas as manhãs eu agradeço pela vida maravilhosa que eu tenho. Eu tenho o mindset de uma pessoa de sucesso. Eu foco nos meus objetivos e conquisto tudo o que eu quero na vida. Meu subconsciente foca nas coisas positivas automaticamente. Eu só tenho ideias boas. Quando precisam de solução para alguma coisa, as pessoas já vêm logo me procurar. A primeira coisa que eu faço quando acordo é sorrir, porque eu sei que há um dia magnífico pela frente. Todas as noites, quando eu me deito para dormir, fico pensando nas coisas boas que aconteceram no meu dia. Eu consigo qualquer coisa que eu quiser. Basta eu focar a minha atenção e o universo faz o resto.